Aí, gente, chegou a tão esperada camisa com o Regis. É quem? O Regis? Regis Kiko. O Regis Kiko falou, disse que vinha da China. Chegou, Regis. Do Japão. Do Japão. É bonita? Ô Regis, olha aí, chegou a tão esperada camisa do Vinícius, olha aí. Ainda personalizou com o nome dele. Fui pra Bom Conselho fazer minhas compras, vira, Vini? Fui pra Bom Conselho fazer minhas compras lá de mês, aí peguei no correio. Agora é Vitinho. Tem uma praia ali, ó. Olha pra aqui, agora vai parar a briga, gente. Porque era uma briga todo dia. Quando o Vinícius pegava essa camisa de Genivaldo que vestia, Genivaldo fazia Vinícius tirar. Agora o Vitinho. Agora, Vitor, tu ganhou o O quê? Vitor ganhou os presentes. Foi, Vitor? Que foi que tu ganhou? Ganhou o quê? Mostra aí pros inscritos, mostra aí. Mostra aí. Ganhei. O que é que você ganhou? Um casaco bonito. Ó, ganhei o nome. Tem um aqui nome. gente. Olha aí. Salve. Papacolim. Chave, Chapolin, Chave, Chapolin. Pirulito. X-Pirito. Pronto, mostra aí se é bonito. Olha aqui. Lindo. Ó, mãe. Aqui, ó. Olha. Minha gente, olha aqui. E vai Corinthians, né, E Vitor? vai Corinthians. Agora, cadê a chinela? A percata? Ixi. Eu esqueci. Tá aqui. Vai mostrar logo o quê? Papatinho. Sapatinho. O sapato. Vai pra onde com esse sapato? Vai lá fora. Vai pra Vai escola. pra escola. Mostra aí o Mostra sapato. aí, pessoal, mostra aí. E olha, pessoal, lindo, que eu ganhei pra escola. Eita, já tá botando o pé. Depois mamãe calça. Ele vai calçar, ele quer calçar. Deixa eu dar uma pausa aqui. E agora? Olha aí, gente. Mostra aí, Vitinho. Mostra aí, Vitor, tem um sapato bonito pro pessoal. Vai pra escola. O sapato bonito, pronto. Ficou lindo? Ficou. Vai pra onde? Vai lá fora. Pra escola. Lindo. Esse aqui. O chinelo lindo. Olha aqui, gente. Baixa um pouquinho a percata. Ganhou mais uma? Foi? Oi. Quantos presentes foi? Quantos? Quantos presentes você ganhou? Eu ganhei 2. Dois? Chegou agora. Não foi 3? 3 presentes. Foi 3. O casaco também. O cachaco. Olha. A senhora filmou? Aqui, ó. Olha, Ficou da Vinícius. hora, ó. Olha. Aê. Vitor ganhou 3. Não foi, É Vitinho? bonita, cara. E pega. Olha, E agora? Ei, agora pedir pro pessoal fazer o quê, o pessoal? Teu valeu. dê um like. Valeu. Ativa o sininho. E o sininho. É? E já. Até, valeu. Até, E valeu! Vitor, até, valeu. Pronto, gente, já cheguei. Tá aqui uma parte das compras. Aqui tem mais. Aqui colocaram a caixa do amaciante em cima da caixa de margarina. Aqui o açúcar. Ui. E o sabão em pó. Misturaram tudo. E aqui tá o restante das coisas. Tem ali outra Esse sacola. barulho que tá aí é do micro-ondas, que mãe trouxe um salgadinho e tá Tá aqui, esquentando. ó, gente. As coisas. As comprinhas que eu fui fazer hoje só pra repor. Ah, Tá ali, ó. um salgadinho, tá vendo? Vinícius tá aqui, eita. Pra terminar com esse Tá salgado. cheirando, ó. Tá cheirando, Vinícius? Pois é isso, gente. Vinícius aí. Alegre, muito obrigado pelo presente, mãe. Nada, meu filho. E lá do meu bebê aqui também. Obrigada. Agora é o presente da mãe tá ali. Sai do meio, Vinícius. Olha o presente da mãe. A pia. Só fiz cobrir os pratos que lavei e tá os outros pra arrumar agora, pra lavar. Oi? Vai, a fotinha da capa do Evito. Pronto, gente. Tchau. Tchau. Dá um tchauzinho, Vinícius. Dá um Tchau. tchauzinho, Vitor. Tchau. E até. Até. Tchau, gente. Gente do céu, olha o tanto de chuva que tá caindo perto aqui no Bom Conselho. Chega tá tapado, né, pai? Muita água, nada. Só chuva, né, Vitor? É, olha. Temporal. Tem canto na estrada que já tá alagado. Olha o temporal agora. Olha a estrada, tem cada poça d'água maior que... É que se vai baixar o vidro, moe o celular todinho, aí tem que ficar gravando assim, ó.
Hein? Calma. Tem que e ficar calado um pouquinho para o pessoal ver as horas da chuva. Tem parte, gente, que é chuva forte e outra chuva fraca. Olha, hoje é com força. Ai, tá bicho. Não, é cada coisa. Olha o tanto de neblina, galera, lá para as montanhas. Olha, vê outra água ali, olha. Desviado aqui, ó. É. Quando passa na água, voa um jato. Terrinha, Pernambuco. É com força mesmo. Ah, os urubu, ué. Cercado. É chuva. Olha, gente, aqui como está hoje. Levei Vitinho para a escola, tinha chovido muito, mas depois parou, levei ele para a escola. Mas olha como está de chuva. E já diminuiu mais um pouquinho. Minhas roupas eu estendi daqui ao lado, já para ver a manga do casaco do Vitor balançando, mas não molha. Muita chuva, gente, muita.